calor escaldante do verão de Nova York faz o suor pingar do rosto dos 12 homens trancados à chave numa pequena e claustrofóbica sala de júri. Depois de dias de julgamento, está em suas mãos decidir a sorte do réu. O mais importante, o veredito precisa ser unânime. Se os 12 enclausurados, jurados, considerarem o réu culpado do assassinato do próprio pai, ele será executado. Mas se um deles tiver uma dúvida razoável a respeito da culpabilidade, o garoto não poderá ser condenado. 12 homens em uma sentença no Cine Cultura. Tudo quanto é tipo de desonestidade na minha vida, mas essa exibiçãozinha aí supera tudo. O senhor vem aqui com essa história, esse papo furado de menino de rua, de justiça social, inventa umas histórias mirabolantes aí e de repente começa a ganhar a confiança de alguma dessas patronas aqui. Cine Cultura recebe agora seu José Renato. Seu José Renato, jurado número 9, que está sendo uma das comemorações da peça 12 Homens e uma Sentença, essa volta ao teatro. Voltando ao teatro com 12 Homens e uma Sentença ainda, não tem coisa melhor, né, seu Zé? Não tem mesmo. É uma peça tão interessante, tão forte, tão bem feita, que é um prazer a gente ter a oportunidade, de repente, de voltar a ser ator. Há quase 60 anos que eu trabalhava como diretor. E, de repente, eu tenho essa oportunidade dada pelo Tolentino e eu me agarrei nela com unhas e dentes. Fala um pouco do seu personagem, jurado número 9. No que ele participa na definição dessa sentença? Bom, o jurado número 9 é o que, desde logo, simpatiza com a posição do jurado número 8, que é quem levanta a questão da possível inocência ou presunção de inocência do réu. Então é o primeiro que dá o seu parecer favorável ao jurado número 8, e com isso ele já faz uma virada na turma. E pouco a pouco os dois vão convencendo os outros jurados a perceberem que existem dúvidas razoáveis sobre a possibilidade desse rapaz ser culpado ou não. Então, como na jurisprudência americana, quando existe dúvida razoável, o réu não pode ser condenado. Então, é isso que o jurado número 9 consegue, ajudando o jurado número 8, convencer os outros, pouco a pouco, durante o transcorrer da peça, a batalha que se trava entre esses homens, cada um representando uma corrente do pensamento humano, de repente, que se enfrentam, que são furiosos, que são preconceituosos, racistas, terríveis, e conseguem chegar a um resultado comum, terrível e definitivo. O espectador, no momento que ele está assistindo esse espetáculo, ele se envolve com cada um dos jurados e passa a pensar um pouco para o lado de cada um. Um é mais emotivo, outro é mais racional, o outro tem mais sensatez. O espectador, ele se envolve muito com isso. O filme segurou. Como que é fazer um trabalho do cinema? 1957 foi lançado o primeiro, 12 Homens e uma Sentença. Ter um trabalho no palco como esse, José Renato. O senhor, como diretor, sua longa experiência como ator e diretor, como que o senhor vê essa adaptação para o palco? Olha, foi uma adaptação muito feliz que o Tolentino fez. Eu acho que o grande mérito, eu acho, foi ele ter escolhido o elenco fisicamente muito aproximado dos personagens, o mais próximo possível. Os tipos físicos e intelectualmente também, ele conseguiu reunir um grupo muito bom de pessoas experientes, pessoas interessadas e que são de repente representantes de um teatro contemporâneo. Isso é um teatro que tem na palavra o seu principal escopo, o seu principal objetivo. E esta peça é uma peça que vive da palavra, do convencimento entre as pessoas, da discussão, do debate entre as pessoas. Então, eu acho que a felicidade do Tolentino foi ter escolhido certo o elenco. Ele escolheu muito bem e conseguiu conduzir o elenco, na época de ensaios, a uma finalidade comum muito bem encontrada, eu acho. O que achou do caso? Achei bem interessante. Sem contradições. Sorte que a gente pegou um caso de homicídio, porque se fosse roubo ou assalto, podia ser bem chato. Agora a vez do jurado número 12, Ivo Miller. Esse rapaz jovem que chega em todo esse processo, o que ele participa, que esse personagem
chega para adicionar nesse processo todo. Ele é o personagem, o Tolentino falou que ele representa a juventude nessa peça, então é muito bem, o jurado número 12 é o jovem do grupo. Ele no começo, ele também está querendo ir embora o mais rápido possível, então ele aproveita o tempo para bolar algum produto, ele é um publicitário, e isso também representa muito os anos 50, que foi quando surgiu a publicidade, o sonho americano, né, a venda desses produtos, enganar o cliente ou não enganar o cliente. Não é à toa que esse jurado número 12 tá na dramaturgia. E ele vai se envolvendo aos poucos, ele é o único que muda de voto durante a peça. Então ele começa, como todos os outros, votando pela culpabilidade do réu. Depois ele vota pela inocência, ou pela ou not guilty, né? não culpado, como seria em inglês, e depois ele volta atrás. Então ele também representa como aquelas pessoas que ficam em cima de muro, em cima do muro, ou como os políticos que mudam de partido aí. O jurado 12, ele é um dos jurados, eu acho, que tem os momentos divertidos da peça, o jurado 7, o jurado 12, o jurado 10, e justamente porque as pessoas se identificam muito nos seus defeitos. Eu acho que é por isso que esses jurados são tão divertidos e as pessoas acabam se identificando com isso e por isso riem. Então. Pois saiba que a minha só não vai ganhar de jeito nenhum! Eu já ouvi demais! O que vocês querem, senhor? Esse garoto é culpado e tem que ser queimado! Estão deixando que ele escape entre os nossos dedos! Escape entre os nossos dedos? O senhor é o carrasco? Eu sou o dele! Só penso que vai ligar a tomada! Pra esse garoto eu ligo fácil! Lamento sua atitude! Ah, não vai se engraçar comigo não, rapaz, vai! Desde que entramos nessa sala, o senhor está se comportando como se fosse um vingador público! Cala a boca! O senhor é um sábio! Cala a boca, filho da puta! Eu vou te matar! Eu vou te matar! Me larga! Eu vou te matar! Eu te mato! Cine Cultura e Morente Forte leva você ao teatro! Quer ir ao teatro? Quer curtir uma peça de teatro? Quer se divertir? A gente te leva, sabe como? Mande um e-mail para nós, cineculturatv@terra.com.br, ou então entre no Twitter, no Cine Cultura, no Cine Cultura TV no Twitter e fala: quero participar da promoção, quero ir ao teatro na faixa. E você ganha, viu? O Gilmar foi um ganhador. Vai assistir a peça numa boa, curtir o teatro, agora falta você. São um par de ingressos, são diversas peças participando. Tô esperando o seu e-mail, viu? Cine Cultura conta com o apoio cultural das seguintes empresas. Há 2 anos, eleito o melhor restaurante 24 horas de São Paulo. Café da manhã, almoço, jantar e madrugada. Paris 6, essa é minha casa. Faça dela sua também. No mês de março irá reinaugurar aqui em Atibaia Espetinho Mimi. Qualidade, bom atendimento, playground, estacionamento. Tudo isso Espetinho Mimi oferece para você e sua família. Que tal vir passar uma noite gostosa com toda a sua família aqui no Espetinho Mimi? E para você que quer fazer uma festa em sua casa, leve Mimi para sua casa. A lojinha do Mimi à sua disposição. Espetinho Mimi, no mês de março, reinauguração em Atibaia. Cafés Atibaia, seus momentos são sempre inesquecíveis e saborosos. O café da manhã, cappuccinos italianos, chocolates, café expresso e os deliciosos acompanhamentos. No almoço, pratos especiais frangos. E um happy hour para você terminar seu dia com mais prazer. Franz Café Atibaia.